Loja misteriosa, meu parceiro. Ela acaba de chegar, trazendo o conjunto da Nesco, trazendo mais coisas que iremos ver juntos aqui. A primeira coisa que eu vou fazer é descobrir o meu desconto, mano. Ixi, tô até com medo, cara. Vamos ver. Toma. Eita, 78%? É, não tá tão ruim, né? Tá tão ruim assim. Então temos aqui o conjunto da... Nossa, muito barato, velho. 200 gemas apenas. Vamos ver o que mais que tem aqui. Tem um Jeep, gelo, algumas coisas que ninguém quer. Pelo menos não eu. Aí é muitas coisas que eu já tenho. Então aqui já temos o conjunto da Nesco, mano. Muito baratinho. Cara, vai dar pra zerar essa loja aqui com poucos diamantes. Olha só, mano. Top demais. Deixa eu ver aqui na outra aba. Ué, não veio o conjunto do Zenitsu? Não acredito, mano. Ai, tem a mochila. Não acredito que não veio a mochila do Zenitsu. Ó, a máscara também. Quer dizer, a mochila não, o Zenitsu, né? Era pra ter vindo, ele tava no banner. Ué, onde que vai vir esse conjunto então, doido? O conjunto não veio na loja misteriosa, mano. Nossa, esse gelo aqui é maneiro, hein? Pô, esse gelo aqui eu vou comprar, eu não tenho ele. É do dia do Buia, né? Emote eu tenho, essa skin aqui, o Mercúrio Retrógrado. Essa skin nunca chegou pro Brasil. Não me lembro dela. Não me lembro de ter chego, 200 gemas. Cara, eu vou receber os itens provavelmente da Garena, então não sei se eu vou comprar. Na verdade, eu vou comprar essa máscara aqui, porque tá baratinha. Ali, ó, a máscara Sakonde. Sakonde, acho que é assim que fala, mano. Não é, deve ser assim, não. Essa máscara é legal pra caramba, mano. Vou equipar ela aqui. E, ó, temos a mochila. Eu não sei... E o conjunto dos Zenitsu não veio, galera. Realmente não veio. Vou comprar esse gelo aqui também, que eu não tenho, ó. Não tinha, né? Pô, essa lojinha... tem tanta coisa assim não, mas também não tá das pior. Eu não vou comprar o conjunto, tá, galera? Porque pra mim não compensa, eu vou receber. Então, se eu conseguisse guardar o conjunto, eu compraria. Teria que gastar mais algum pouquinho aqui pra poder comprar, né, ela mais barata. Então, você tem que gastar, né, querendo ou não. Eu falei até ali, eu até viajei. Falei que seria baratinho, mas tem que gastar 1000 diamantes pra poder comprar ela baratinha. Então, nem tem muito o que comprar aqui se você for parar pra ver, ó. Caixa de arma, ticket, essas coisas não compensam. E na outra aba aqui tá um pouco mais fácil, né? Porque tá pedindo pra gastar só 500 diamantes. Então pode ser que você queira alguma dessas coisas aqui. Mas é isso. Eu achei que a lojinha veio legal. Só faltou, infelizmente, a skin do Zenitsu, que realmente não veio. Eu não sei onde a Garena vai trazer. Mas assim que ficar sabendo, eu aviso vocês. Comenta aqui, ó, se você vai aproveitar essa loja. Se você já pegou os itens, né? Deixa seu like, me segue. Tamo junto e é nóis.